Os juros estão muito alto aqui no mercado imobiliário do Canadá, né? O pessoal está meio desesperado. Só que hoje a gente vai trazer a especialista em financiamento em imóveis aqui no Canadá, Andréia Brasil, que vai contar para a gente justamente o contrário. Ela diz que é agora a hora que você consegue finalmente comprar sua casa. E a gente vai entender por quê, né, Andréia? Pois é, Dimitri, os seus seguidores, seus ouvintes estão devem estar pensando que mulher louca, né? Como assim? De taxa de juros alta é a melhor época de comprar imóvel, né? A Vou explicar. gente vai entender, inclusive, com números, tá? A gente vai entender na prática como isso daí funciona e como isso representa realmente uma vantagem na compra, né? Eu vou explicar direitinho o meu ponto de vista em relação quando a taxa de juros está muito alta, tá bom? Muito bom. Bom, antes da gente começar a conversa, vamos dar o recado da Andréia, né? Quem está pensando em comprar imóvel aqui no Canadá inteiro, como que faz o pessoal encontrar você, Andréia? Qual que é seu e-mail? Meu e-mail é m@andreabrasil, Brasil com Z, tá, gente? .com. Mandou o e-mail, já chega aqui na nossa mesa e a gente já responde. Bom, vamos para o assunto então. O pessoal está se perguntando, né? Por que que no momento de juros muito altos é agora a hora que a gente consegue comprar o nosso imóvel no Canadá, né? Na verdade, é uma grande contradição. Eu acho que todo mundo que compra casa. Pergunta de US$ 1 milhão sempre aquela. Tá na hora de comprar a casa? E a minha resposta é sempre a mesma. Olha, a hora é a hora que você sente que você está preparado para comprar. Então, assim, tem pessoas que falam, ah, mas a taxa de juros agora está muito alta, está uma loucura. Olha, por mais louco que pareça, a melhor época para você poder comprar uma propriedade aqui no Canadá é exatamente quando a taxa de juros está alta, porque deixa eu explicar um pouco, deixa eu voltar um pouco. Nos últimos 2 anos, a gente viu assim taxas de juros no chão. A gente chegou a ter taxa fixa a 1,5%, a gente chegou a ter taxa variável a 0,99%. Então, assim, foi um período muito estressante, muito desgastante, não só para mim, como a mortgage broker, como a gente, né, que ajuda o cliente, mas para os corretores também. O mercado inflama. André, lembrando que essa taxa é ao ano, tá, pessoal? Ao ano. É uma taxa anual, tá, gente? Bem lembrado, Dmitry, é uma taxa anual. Então, nos últimos 2 anos, a gente chegou a ter uma taxa de 1% anual para empréstimo imobiliário, que foi a taxa variável, e a gente teve, no meio do ano passado, a taxa fixa chegou a 1,5% também fixa por ano. Então, o que acontece é que quando a taxa está muito baixa, o mercado fica super estressado, porque você tem um monte de pessoa, um monte de gente qualificada querendo então comprar a casa, e você tem um inventário muito pequeno de propriedades disponíveis no mercado. Então você cria o que a gente chama de leilão. É basicamente isso, é quem dá mais pela casa. E você acaba pagando mais pela casa, porque para você conseguir fazer com que a sua oferta seja uma oferta atraente, você tem que oferecer 50, 60, às vezes até US$ 70 mil acima do preço que o seller, que a pessoa que está vendendo, está pedindo para você ter alguma chance de pegar aquela casa. Então, é um processo muito estressante. Outra coisa é, quando a taxa de juros está muito baixa, é um momento muito de risco para o buyer, porque quem está comprando, quando você escreve uma oferta e apresenta essa oferta para quem está vendendo a casa, você tem algumas condições na sua oferta que te protege. Você tem tempo, você pode fazer uma inspeção na casa para ver como é que a casa está. Você tem tempo para o banco poder fazer, mandar um avaliador para ver qual que é o valor da propriedade. E você tem um período, um tempo, que geralmente é de 5 a 7 dias, para poder estar fazendo todo o homework, né? Tudo para casa, para ver se a casa está legal. E quando a taxa de juros está baixa, isso tudo sai do livro. Você não consegue fazer nada, você não consegue fazer uma inspeção. Se você colocar qualquer cláusula que te protege, ou que protege o seu depósito, a sua oferta já não é mais interessante, e você está competindo com vários outros compradores. Então, assim, para você pegar uma casa, você tem que fazer loucura, você tem que dar mais pela casa. Quando a taxa de juros, o último ano, por exemplo, os clientes estavam pagando uma média, quem pagou menos deve ter pago talvez 30, US$ 40 mil a mais do que o valor da propriedade.
Qual que é o problema disso? O problema é que você nem sempre pega a casa que você quer. Você, quando começa a procurar por casa, você tem lá os seus parâmetros. E depois da terceira, quarta, quinta oferta que não se sucedeu, você já começa a diminuir as coisas que você queria na propriedade. Então, você acaba, não a maioria, mas tem pessoas que acabam comprando uma casa que não era realmente o que ele queria inicialmente. Quando a taxa de juros sobe, o mercado inverte. Então, você tem um monte de gente que sai fora da competição, porque ou eles não qualificam, não tem salário para qualificar, ou as pessoas simplesmente têm medo, acho que a prestação vai ficar muito alta. E é nesse momento que o mercado, sabe, vira um mercado de oportunidade para aqueles que podem comprar. Você vai ter uma taxa de juros mais alta, com certeza, sua prestação vai ficar mais alta, com certeza. Mas eu sempre explico para os clientes o seguinte: olha, quando a taxa de juros está baixa, você acaba pagando mais pela casa. Então, se você pagou aí 30, 40, 50 mil pela casa, você já teve aí, então, é uma perda, porque você está pagando mais do que o valor realmente da casa. Quando a taxa de juros está alta, sua prestação vai ser mais alta, com certeza vai ser mais alta. Mas você não tem tanta competição. Você não passa pelo estresse louco que a maioria das pessoas passam. Você é a sua oferta e uma casa para vender. Então, você tem. Não vou falar que você consegue negociar o preço, porque isso aqui no Canadá não é muito, como se diz, realístico. Mas se tiver algum problema violento na casa, você tem tempo de fazer uma inspeção. Se vier algum problema nessa inspeção, o seu corretor talvez tenha como apresentar esse problema para o corretor de quem está vendendo e negociar, falar com que o seller tem que arrumar esse problema. Você tem tempo para o banco realmente vistoriar essa propriedade, mandar um avaliador para ver se você está pagando o preço de mercado por essa casa. Então, é um processo bem tranquilo. Quem está comprando tem tempo de fazer tudo do jeito que tem que ser feito e ele tem toda a proteção no contrato, entendeu? Que se tiver qualquer problema, ele não perde o depósito dele. Então, quando você para pensar, ah, o juros está muito alto, eu não quero comprar casa, a verdade é, com a taxa baixa, você vai perder no valor da casa, com a taxa alta, você perde no valor da propriedade, da prestação. Mas o que você tem que analisar é, quanto mais que está a sua prestação, quando a taxa de juros está alta, você multiplica isso por 60 meses, que geralmente é o tempo do primeiro contrato com o banco, que são 5 anos, e compara com os 30, 40, 50 mil que você teria que pagar a mais quando a taxa de juros está baixa, para poder entrar dentro de um imóvel. Então, assim, a taxa de juros, na verdade, se o cliente está muito, é o que a gente chama de cliente, que é rate-oriented. Se ele só vê a taxa de juros, ele acaba perdendo o bonde, porque ele não quer comprar quando o mercado está louco, taxa de juros baixa, e também não quer comprar quando a taxa de juros está alta. E se o cliente fica esperando, as casas vão cair 30, 40, 50%, eu estou fazendo isso tem 12 anos, eu não sei quantos clientes que já perderam a oportunidade de entrar dentro de uma casa e não entraram porque estavam esperando alguma coisa catastrófica acontecer. Esse boom que deu o ano passado, eu já passei por 4 bolhas nesses últimos 12 anos. Clientes que compraram em 2019, mesmo quem comprou um apartamento de 450, 500 mil dólares, eles fizeram no mínimo 200, 250 mil dólares de equity em 2, 3 anos. Isso não é uma regra, é quando o mercado dá essas loucuras, mas eu estou dizendo assim que o que você tem que focar é na valorização desse imóvel daqui 5, 6, 7 anos. Sim. A taxa de juros realmente é uma coisa que você tem que se educar e entender os prós e os contras do momento do mercado. E eu sempre falo para o cliente: olha, o que vocês têm que entender é que vocês têm que estar confortáveis com aquele valor de prestação alta, mais alta, dentro do budget familiar, que é a coisa mais importante. Não fica agarrado porque agora o juro está 1% a mais e tal, porque vai ser sempre uma situação onde você vai perder de alguma forma, entendeu? O único jeito de ganhar é na valorização do imóvel no final de um período que você já tem o um imóvel. Assim, não é o ideal comprar uma taxa alta? Não é, sabe? Mas também não é justo o estresse que o comprador passa quando a taxa de juros está baixa, o mercado está doente. André,
Andréia, eu que o diga, Andréia. Lembra, lembra? Eu que o diga. Um dia a gente traz de novo. A gente já trouxe aqui no canal, mas a gente pode retomar essa história aí que foi. Gente, não é fácil, isso cria, a gente passar que exagero, estresse emocional, cara, tem, as pessoas ficam doentes, porque, sabe, põe uma oferta, não é aceita. Aí demora de novo para achar outra propriedade, você vai lá, visita, apaixona com a propriedade, põe uma oferta, não é aceita. Você vai perdendo o estímulo para aquela coisa, aquele excitement, aquela alegria de poder comprar o seu primeiro imóvel, vira um pesadelo quando a taxa está muito baixa. Né, Dimitri? Então, É o que eu digo também. Assim, eu vivo isso com o cliente. Não é fã, não é legal quando a taxa de juros está baixa. E quando a taxa de juros está alta, meu volume de business diminui? Com certeza, ele cai aí 50% quando a taxa de juros está alta. Mas para te falar a verdade, é uma época muito melhor para se trabalhar do que na loucura que fica quando a taxa de juros está muito baixa. A pressão que a gente. Inclusive a pressão em cima de mim, porque o corretor fica naquela, coitado. Ele quer colocar uma oferta, mas ele já sabe os parâmetros, ele sabe que está concorrendo. Então, assim, a gente tem que dar o melhor. Por outro lado, tanto o trabalho do corretor como o meu trabalho é proteger esse cliente. Então, assim, a gente tem que trabalhar junto e o estresse é em cima dos dois. O seller quer que tira qualquer condição o mais rápido possível. Os bancos, na contramão, estão cheios de processos para liberar. Então, assim, eles estão atrasados, eles estão aprovando com atraso. Então, assim, fica todo mundo na contramão. E não é legal, não é uma coisa saudável, entendeu? Então, assim, e juros altos e baixos, quando você compra aqui no Canadá com uma taxa alta, você não vai ficar com essa taxa alta por 25 anos. Não é assim que funciona. Cada 5 anos, você pode ter um break, você pode mudar de banco, você pode pegar uma taxa melhor. Então, assim... É aquela coisa mesmo. É conversar com a família, sabe? Reunir e falar: olha, se a gente pegar uma casa agora, a gente vai ter que repensar numa viagem, não vai dar mais para fazer isso todo ano, entendeu? Mas é a chance que a gente tem de entrar dentro de um imóvel. Ah, e acaba, quando a gente explica e faz assim, sabe? Mostra a matemática da coisa, faz sentido. Então as pessoas nunca vão parar de comprar porque a taxa está alta, a taxa está baixa, entendeu? É quando você está pronto. André, para o pessoal conseguir identificar um pouco melhor, né, entender um pouco melhor isso daí na prática, né? Você consegue dar um exemplo? Na época da loucura, daquela disputa pela casa, de fazer leilão, de pagar muito mais, quanto eu pagaria mais, e os juros, quanto que seria na época que os juros estavam um pouco mais baixos e agora que está um pouco mais alto, mais ou menos para a gente ter uma ordem de grandeza disso, você consegue? Pois é, Dimitri. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer uma matemáticazinha bem simples, só para as pessoas poderem ter uma ideia assim, dessa diferença da taxa de juros, o que isso representa em valor em dólar. E eu vou fazer o seguinte: vou pegar dois exemplos. Quando a taxa de juros está baixa, a 2,5%, e a taxa hoje fixa, ela está 4,89%. Então, eu vou te dar um exemplo de quanto seria uma parcela, uma prestação da casa com uma taxa de 2,5% ao ano e uma taxa a 4,89% ao ano. Só que eu vou fazer isso em cima de 100 mil dólares. Então, se você quiser saber qual que seria a prestação em cima de 300 mil, de 500 mil, é só você, então, fazer a multiplicação do valor final que eu vou dar, tá bom? Legal. Quero que fique fácil assim para as pessoas. Então, por exemplo, se você está financiando 100 mil dólares hoje, tá, para comprar casa, a uma taxa de 2,5%, a sua parcela seria 448 dólares por mês, tá? Isso com a taxa de 2,5%, que é uma taxa super baixa, considerada uma taxa fixa. Quando você tem uma taxa alta a 4,89%, que é o que está acontecendo hoje, 4,89% ao ano, tá, que está acontecendo agora, que todo mundo está assustado, esses mesmos 100 mil dólares, a prestação ela vai para 575. Então, a gente está falando aí numa diferença de 123 dólares a mais ao mês, tá? E aí, só para você ter uma ideia, a média de casa aqui onde a gente mora, né, apartamento de dois quartos, por exemplo, você compra na faixa de 500 mil dólares, nem sempre também se dá para comprar com 500 mil dólares, mas vamos colocar, então, uma média de 500 mil dólares, um apartamento de dois quartos com dois banheiros, e esse apartamento estivesse mais ou menos na faixa de 500 mil dólares. Então, a gente está falando aí
de 5 vezes 123 dólares. Então, você teria, como se diz, não é uma perda, mas você pagaria uma prestação 615 dólares mais alta do que alguém que comprasse no período onde a taxa de juros está mais baixa. Aí você passa assim, ah, pois é, então, mas é muito caro, então 615 numa propriedade de 500 mil dólares, a prestação fica realmente muito mais alta. Fica, mas lembra daquilo, nesse momento que a taxa está alta, você não paga mais pelo imóvel. Então, isso é uma questão que as pessoas, sabe? É a chave do momento que as pessoas têm que entender. Ah, se você pegar e comparar com alguém que pagou aí 50 mil dólares para poder pegar um imóvel quando a taxa de juros estava 2,5%, você pega e multiplica esses 615 aí pelos 5 primeiros anos e compara essa diferença. Você vai ver que não tem muita diferença, entendeu? Então, assim, a diferença faz o bolso. Com certeza, tá? Eu tô falando que é fácil comprar quando a taxa está alta. Por favor, não entendam isso. Eu só estou tentando explicar a matemática da coisa em relação à taxa de juros alta e à taxa baixa. Espero. Porque você economizou, faz sentido, você economizou de um lado e lembrando mais uma coisa importante, né? Que a gente sempre fala aqui: tem o tal do contrato aqui, coisa diferente que não existe no Brasil. A gente sempre tem que lembrar aqui, porque o pessoal não tem parâmetro. É, a cada 5 anos, né, André? Cada 5 anos renova o contrato, né? Na verdade, é porque assim, o marketing dos bancos, eles massacram essa ideia de 5 anos, 5 anos, 5 anos de mito, mas a pessoa pode entrar no contrato de 2 anos, 3 anos, 4, 5, 7 ou 10 anos. Sim. Acho que quanto menor for o tempo que você ficar com o banco, maior vai ser a taxa de juros. Mas, por exemplo, hoje, que a taxa de juros, a fixa está muito alta, se os clientes não querem uma taxa variável, com certeza um contrato de 5 anos talvez não seja o ideal. Entendeu? Então, pega um contrato com menos tempo, porque daqui 3 anos, se o panorama da economia, sabe, mudar e as taxas estiverem mais baixas, você não precisa esperar até o quinto ano para você poder, sabe, reajustar a taxa de juros do seu contrato. Então, assim, isso é uma coisa muito legal. Então, você não fecha a uma taxa de 4,89 por 25 anos. Você está fechando ela por 3, 4 ou 5 anos e depois vamos ver o que está acontecendo com o mercado na época da renovação do contrato, entendeu? O pessoal disse que agora está virando, né? Como é que era? Chamava, era o seller's market, agora é o buyer's market, né? Exatamente. Do comprador. Quando a gente tem aquele cenário de leilão, sabe? Onde você tem lá uma casa e o seller fica lá sentado só esperando todas as ofertas. Realmente é um período horroroso e é o que a gente chama, é o que o mercado chama-se de seller's market. Quem tem a casa vira, fica tipo o rei da situação, que ele fica lá sentado esperando os sellers se matarem para poder fazer a oferta e pegar a casa. Quando a taxa de juros começa a subir, o mercado sofre um shift, sofre uma mudança, e a gente já tem mais ou menos um mês que eu não recebo nenhum contrato onde meu cliente teve que colocar 30, 40, 50 mil a mais. E também Olha. competindo com mais 5, 6, 7 compradores, entendeu? Então, realmente o mercado já fez esse shift. Então, agora é o que a gente chama de buyer's market. Você tem uma casa, você tem um comprador. Então, é um ambiente muito mais saudável para a gente poder estar comprando casa, fazendo financiamento e o corretor podendo trabalhar com o cliente. Não necessariamente significa que os preços vão baixar ou estão baixando, né? Mas vai estabilizar, é isso? Qual que é a previsão? Pois é, olha, isso é, bom, não é a minha área de expertise para te falar isso, eu não sou economista, não sou corretora, né? Isso é uma coisa que está muito mais ligada à corretagem mesmo, mais propriamente dito, do que o que eu posso dizer é em cima da minha experiência, em cima dos files que eu vejo todos os dias. Eu acho muito ilusório essa questão de ficar esperando o mercado crash, mercado cair, sabe? E para você poder pegar a propriedade de 30, 40, 50% mais caro. Eu acho que isso é uma ilusão e eu acho que ninguém deveria esperar isso acontecer para poder comprar um imóvel. Essa é a minha opinião, tá, Dmitry? Porque em 12 anos que eu estou fazendo isso, eu nunca presenciei isso.
Se você também olha os últimos 30 anos no Canadá, a gente não teve o que aconteceu em 2008, sabe? A gente não teve uma redução de 50% do valor dos imóveis, mesmo com a crise que aconteceu em 2008 nos Estados Unidos. Então, assim, o que eu acho que acontece é que as pessoas têm uma ideia de que o preço está baixando é porque não está tendo mais competição. Então, quando você tem esse leilão, você desacelera o mercado. Então, não é que os preços estão caindo, entendeu? Você está tendo, é o que a gente chama assim, o preço está justo, vamos colocar desse jeito. É tanto que quando a gente tem uma oferta e a gente manda para o banco tem o avaliador e ele volta para a gente falando o valor daquela casa. Então, assim, o banco não vai colocar um centavo a mais do que o avaliador fala que a casa vale. Então, não é que a gente, que o preço caiu, que o preço diminuiu. O mercado desacelerou. Então, você não vai ver alguém anunciando uma casa por 500 e pegando uma oferta de 700 mil dólares. Nesse momento, onde a gente chama de buyer's market, parou de acontecer isso. A gente não tem isso. Pode virar a qualquer momento? Claro que pode virar. Isso é imprevisível. Tem gente que fala assim, ai, meu Deus do céu, eu tenho cliente que em 2 anos... sabe, embolsar aí 250 mil dólares comprando coisa com 5% de entrada. Então, assim, não tô, de novo, isso não é para a gente levar em consideração que a cada 2 anos acontece isso. Não. Em 12 anos que eu trabalho com isso, eu já vi isso acontecer umas 4 vezes, mas não existe uma previsão de quando é que vai acontecer, entendeu? É aquela questão da oportunidade. Você faz deal, compra tua casa, entendeu? A gente fala, em 5 anos você vai ter um retorno bem legal, mas se acontece alguma coisa, o mercado vira, a sua casa fica, aí você começa a ver o seu vizinho, o apartamento do lado aqui vendeu por tanto, a townhouse que tinha aqui vendeu por tanto, então minha casa está valendo isso, porque se uma propriedade, se o seu vizinho, você comprou por 500, seu vizinho comprou por 500, se ele vendeu há 2 anos depois que você mudou, e ele vendeu para 800, é esse o valor do seu imóvel, é 800 mil dólares, entendeu? Então, é a oportunidade. Sim. Ficou fácil? Eu sempre, para mim, eu advogo sempre que esse é um excelente investimento. Sim, né? Vale muito a pena, vale muito a pena. A gente já está, sempre falo aqui, né? A gente está no nosso segundo imóvel já aqui no Canadá. Estou demorando para o terceiro, que já está na hora, inclusive. Mas é um excelente investimento mesmo, assim. O que a gente efetivamente já ganhou nisso, né? Bom, a gente não ganhou porque a gente não vendeu ainda, né? Mas o que já está valendo, que se a gente colocasse para vender, já teria ganhado muito, muito mais. É. Assim, eu não sei quanto que está o primeiro apartamento, o preço de mercado do primeiro apartamento de vocês, mas se vocês liquidassem o primeiro apartamento, vendessem o primeiro apartamento, você conseguiria pagar o seu saldo devedor da segunda casa? Talvez, provavelmente. É isso que é legal, é a mágica dos números. Eu falo muito, a gente tem um grupo de clientes que estão nessa mesma diretriz. Quer dizer, quando você começa a investir na segunda, terceira propriedade, pode ser um apartamento pequeno, com os anos, sabe? A valorização desse imóvel, ele serve para quitar a dívida da casa que você mora, que você escolheu para ficar na casa. Isso é que é legal, você ficar sem dívida de casa em 6, 7, 8, 10 anos. Aqui é possível fazer isso, entendeu? E eu encorajo mesmo. Uma coisa que eu vejo que acontece, a primeira casa sempre dá muito medo, Dimitri, sempre dá muito medo, sabe? A pessoa, eu vou pagar as prestações, nossa, a prestação está me assustando um pouquinho. Mas quando você pega um aluguel, não é diferente, entendeu? Você pega um aluguel, o aluguel aqui é muito caro, e o que você tem que ter é aquilo, é um plano de ação, sabe? Segurar as despesas, controlar bem o budget familiar, sabe, o orçamento familiar, e com isso você consegue, depois do segundo, 3 anos, do segundo ou terceiro ano que você já está na sua propriedade, você já fica sem medo. Aí você começa já, sabe, a começar a olhar para investir, a sua casa já valorizou, tem um valor legal na casa, que você pode estar tirando esse valor para poder comprar uma propriedade de investimento. Então, assim, o difícil é tomar o primeiro passo, que é comprar a primeira casa. E eu sei que a taxa de juros assusta, mas se você for pé no chão, tiver aí 30, 40, 50 mil dólares de cartão de dívida, de cartão de crédito, se você não tiver um Lamborghini financiado na garagem com prestação de dólares, entendeu?
é aquela coisa, você tem que comprar quando você acha que é hora de comprar, entendeu? E a gente está aqui para ajudar na hora que você achar que está certo. E assim, o Dimitri vai colocar o meu e-mail também, o meu website, quem precisar entrar em contato, tiver pensando em comprar casa, mas não sabe ao certo se é ou não um bom investimento no momento, a gente está aqui para trocar ideias, entendeu? Manda um e-mail para a gente, vai ser um prazer ajudá-los. A gente recomenda mesmo que vocês procurem a Andréia. A nossa casa, a Andréia ajudou no nosso financiamento, então foi excelente, assim, conseguimos um excelente financiamento. Então, realmente a gente recomenda mesmo. Os contatos da Andréia estão aqui na tela, também na descrição do vídeo. Mas fala aí, Andréia, é mais fácil também falar para o pessoal encontrar mais fácil também. Qual que é o e-mail? mdemortgage@andreabrasil, Brasil com Z, tá? .com. Manda um e-mail para a gente e a gente está aqui para ajudá-lo. E lembrando que a Andréia é licenciada para trabalhar em todo o Canadá, né, Andréia? Você pode atender o pessoal de todo o Canadá. Eu tenho minha licença com mais de 70 bancos, né? Entre eles estão os grandes bancos. Eu tenho private lending, que são os considerados empréstimos privados. E eu trabalho com lenders, que são bancos maravilhosos. Onde você estiver no Canadá, a gente está aqui para te ajudar. E é isso. Valeu, pessoal. Lembrando de dar um like aí pra gente, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, clica no sininho de notificação e espalha esse vídeo. Gostou do assunto? Aprendeu alguma coisa hoje? Espalha esse vídeo, passa ali pra frente. Andréia, obrigado mais uma vez. Prazer foi todo meu, Dimitri. Valeu, pessoal, e até a próxima.